Fala galera, a Drone na área, seja bem-vindo à Praça de Eventos no Centro de São Sebastião. Como vocês podem ver, a praça é bastante frequentada por motorhomes. O local é super seguro, pois a base da Guarda Municipal fica bem no centro da praça. Um espaço incrível, onde o lazer e a cultura se encontram e onde todos podem aproveitar momentos inesquecíveis ao ar livre, seja aproveitando o belo visual ou à noite aproveitando a gastronomia e a feirinha permanente. Com uma infraestrutura incrível, a Praça de Eventos é o cenário perfeito para shows, feiras, encontros e muito mais. O local conta com água gelada, ao lado da quadra e banheiro público, caso a necessidade aperte. Seja para uma tarde tranquila com a família ou para curtir um evento ao vivo, aqui você encontra de tudo. E à noite, a praça se transforma em um lugar mágico. As luzes e a energia do ambiente tornam qualquer momento especial, não importa o dia da semana. Sempre há algo incrível acontecendo por aqui. Quer fazer parte dessa experiência? Então venha para a Praça de Eventos e se surpreenda com este lugar e o que ele tem a oferecer. Mas antes de ir, deixe seu like nesse vídeo e compartilhe com seus amigos, para todo mundo conhecer o melhor de São Sebastião. E você, conhece alguém que ainda não veio por aqui? Marca a pessoa nos comentários e ajude a espalhar as boas energias dessa nossa cidade. Gostou do vídeo? Então não se esqueça de seguir a nossa página para mais vídeos incríveis e fique por dentro de tudo que rola em São Sebastião e outros locais. Você aí que curte praia, camping e cachoeira, eu vou pedir para seguir a gente no Facebook, no Instagram e se inscrever no nosso canal do YouTube. A gente está sempre de rolê por aí e eu trago tudo pela lente do nosso drone para vocês poderem conhecerem todos os lugares onde a gente passa. É a Drone. Valeu!